Red Dead Redemption de volta aqui com Nightmare. Esse jogo é basicamente matar zumbi. E tá vendo aí a cachoeira, os detalhes, um jogo muito bonito, né? Cachoeira aí, ó. Show de bola, ponte velha ali. Eu tenho que ir num lugar pra ver se vai ser missão ou só mais matar zumbi mesmo. A Rockstar sempre com suas cachoeiras, né? Cachoeira no GTA V. E aqui? O tempo sempre meio nublado, né? Como é a era do zumbi. Uma cegada solta. Os pássaros viraram um morcego. Alguma coisa que eu vou ajudar ali. Ai, motherfucker. É muito zumbi. Pronto, o cara já morreu. Não, merda. O jogo é meio travado, demora. Olha lá. Caraca, cara, que capeta. Essas motherfuckers. São muito chatos esses zumbis, cara. Pronto. Essa linda paisagem de Red Dead Redemption Nightmare. Vamos ver onde que teremos que seguir. Ei, motherfucker, moço ali. Bem, era pra me ter seguido até aqui, mas o que que tem aqui? O urso já veio atrás. I got one, mister. Hey, I got one. Got what, mister? The damn Sasquatch. Filthy thing was gonna eat my dog when this girl hollered out. Then I shot the thing right through the heart. You feel all right, mister? I've seen a lot of strange things recently, but no Sasquatch running around here, nor no place else. They're made up. There's Sasquatches every place, cowboy. They're nastier than your mother-in-law with a bad case of that virus. Down in Manzanita Post, they ate a little girl. Are you serious? Do I look like I'm joking? Vocês viram eles? The hills are infested with them. Kill them! Kill the bastards before they kill all of us! Mate, senão ele vai matar todos nós. Venham cá, seus bastardos.
Não sei basicamente o que esse cara tá tirando. Mas é isso aí, galera. É o vídeo de hoje. Essa parte aí. Valeu. E até uma próxima. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Falou, valeu, até mais.